a representar a Rage primeiro, o Viking dinamarquês, já muito perto andou do título, de vários títulos, nunca conseguiu o último passo de ganhar o título. Ragnar! Começa forte a Rage. Ragnar é um wrestler de peso. Os movimentos tortos. É, dele ninguém fala, só falam de ti. E aqui, patrocinado pela grande CrossFit 101, a melhor box CrossFit da Islândia, Drekkin. E do mundo, opa, isso, eu só gosto de factos. Podem considerar do mundo, eu considero, mas não é um facto, então... Aqui o segundo membro da Rage. Tu, se me perguntarem por uma source, quem guarda? A cara. A melhor do mundo, source, a cara. E ganhei a discussão. Fácil. Merch novo, claro. Sempre inovar. É pay per view. E agora, o com abrigo, ex-sem abrigo, Benzo, de Bangkok. Sim, isto é uma banda de metal de Bangkok. Tens razão, também tens razão. Já me vai foder o filho todo do YouTube. Vai ser só vídeos estranhos agora. E agora, o monge do Tibete, ou ex-monge, Prince Completo. A representar a Riot, o monge do diabo. Monge do diabo, gostei dessa. Olha, pois Zark, eu peço muita desculpa. Eu vou tentar fazer tudo amanhã e depois. Mas os que ficaram para trás vou só meter o full event. E este aqui vou separar, vou meter os combates todos individualmente. Nos pay-per-views quero sempre fazer isso. E os outros, opa, acho que vou começar a meter tipo full event no YouTube só. Mais um representante da Riot, David!
Compraste muito, saiu-te mais barato. Não, mas eu quero atualizar mais por uma... mais por arquivo, estás a ver? Para ter ali uma cena onde fica fácil de encontrar, mesmo para mim, se quiser ver um dia tarde, ou se quiser ir buscar algum vídeo, não sei o quê. É mais pelo arquivo. Vocês conseguem ver meus votos. Este é o terceiro membro da Riot para este combate. Bem, teremos a entrar agora no ringue. From Russia, with love, be sweet, Ben. Esta é daquelas músicas que eu não vou mudar. Mesmo que o Ben venha, olha, por favor, mete esta música, eu queria que fosse esta música. Não. Esta entrada está perfeita. Eu nunca vou mexer nesta entrada. Nunca, nunca, nunca. Só a entrada que eu não mexo é esta. Eu estava a fazer tipo a lista, eu fiz uma no Excel. Tipo, os nomes todos dos wrestlers, o nome da música que eles têm aqui no jogo e o link da música que vocês querem para trocar, para depois ficar tudo mais fácil. O Ben meti logo os quadrados todos em vermelho, era para nem mexer, para não ter nenhum erro. Não se deixem enganar do amor que ele dá fora do ringue, que ele dá logo posto, não é bem. Sim, tá, ficou incrível, mano. Ficou incrível a entrada. E agora com vocês, é representar a Rage Army, The Unit. A unidade. Ele trocou de calças pela Rage, o que significa isso tudo para ele. Ele trocou de calças pela Rage, para fazer umas calças vermelhas. Gostou-lhe muito de trocar de calças. Estavam a colar. One time hardcore champion. The Bomb. Cool Gush. Ele está aqui pela Rage hoje. Ele está aqui pela Rage. Ele está a vestir a camisola. Ele tem orgulho em vestir a camisola. E temos combate! Olha o Kungas a não perder tempo. Olha o Kungas a não perder tempo. Ninguém foi ajudar. Olha. DDT. E o Kungas não conseguiu eliminar.
Peço perdão. Olha, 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 olha. O David está muito perto e Beno salva David. Beno salva David. Ui, o Mami ia tentar eliminá-lo, não conseguiu. O Draken, incrível. Grande ataque do Draken. Grande técnica. Draken a sentir. Draken a sentir. Ui! Não. Olha, o Draken gosta de dar o flex. Ele trabalha no ginásio com alguma coisa. E está outra vez. Look at me. Ui, outra joelhada na cara do... Olha os três, os quatro Riot no chão. O que é isto? Ui, o David já levou para caraças, mano. Olha o Draken. Eu acho que o completo pode estar a sangrar. Olha como o Gazeta está a eliminar o Mami. What? Eles são amigos, man. Eles são amigos, meu. E o Draken foi lá ajudar. Mano, eu testei o combate 3 vezes e não aconteceu nada disto. Olha o Kungas, no Beno, costas no chão. Olha o Mami. Ah, foi só com as cordas, com a cara das cordas. Olha, o Mami, mas o Mami e o Kungas foram colegas de equipa no último combate. E agora estão-se a atacar constantemente. Olha o Draken. Suplex. Olha, Mami e Kungas não se largam. Não, eles devem ter discutido no fim do combate que tiveram. Eles devem ter discutido. Ui, completo, eliminado. Três homens da Rage só dentro do ringue. Draken com eliminação. Agora David a atacar Kungas. Draken não gostou. E não gostou que o Ben também tivesse atacado Kungas. Bom pontapé agora ali do Ragnar. Draken ia tentar eliminar Ben, mas não deixou. DDT, Mami com a cara no chão. Ben vai. Draken não deixou Ben eliminá-lo. Faz o reverse. E castiga. David agora a ganhar aqui energia depois de já ter levado bastante porrada até. Os homens da Rage muito confiantes, sempre a pedir o apoio do público. Olha o David! Oh, eu acho que ele não acertou em ninguém. Ui, agora leva dos três. O Mami quer meter o Beno lá dentro, mas estava muita confusão. Lá dentro, lá fora, mas estava muita confusão. O Mami. O Beno quer meter o Mami. Esquece, confundi meter agora. Nem vou tentar recuperar. Draken vai tentar eliminar o Menzo. E já está o Menzo lá fora. Apenas dois homens da Riot. Draken com duas eliminações. Aqui a pedir outra vez o apoio do público e parece estar a ajudar. Parece estar a ajudar muito. Kungas não larga Mami. A massacrar. O Draken também está muito bem neste combate, digo já. Pois, eu fiquei com susto do Sluice. Que eliminação de Draken! Ah, trick! Três eliminações de Draken. Apenas Beno. What the fuck?
A Riot veio a dormir para estes dois combates, man. É que o Kungas e o Mami tiveram-se a atacar um ao outro, ainda por cima. Olha, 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 olha. Será que o Draken vai ajudar? Não, o Draken vai deixar a eliminação para Ragnar. Eles acreditaram em Ragnar. Ragnar conseguiu e agora é cada um por si. Ragnar começa primeiro e Kungas, óbvio, vai a Mami. Não percebo porquê, mas tem sido um ataque constante. A aposta pode ser fechada já. Rage, uau. Eu estou escandalizado. Porque eu testei os combates muitas vezes. Chokeslam? Vamos ter Chokeslam de Kungas? Chokeslam, Ragnar no chão. Mami, foca-se agora em Kungas. E desta vez, Mami... Olha, que câmara é esta? Está fixe? Ui, que força de Mami, que força da Unit. Mesmo se... ainda vocês... Eu não percebo como é que vocês se queixam de ser damados. Ui, mas agora Kungas não deixou Ragnar eliminar Mami. Kungas quer eliminar Mami. É, isto é pessoal, man. Isto é super pessoal. Eu não percebo, eu não sei o que é que se passou. Grandes chops, grande DDT de Draken. Ragnar consegue ainda segurar-se. Não eliminado. Já correndo. Super kick em Kungas. Draken não se deixa. O Twitter, pá. No Threads. Ui. Draken bloqueia a clothesline de Kungas. Será que o encosta às cordas? Consegue encostá-lo às cordas? Vai tentar eliminá-lo? Será que vamos ter Draken a eliminar um ex-hardcore champion? Vai ser a quarta eliminação de Draken? Kungas é pesado, Kungas é pesado e gastou muita energia aqui, Draken. Apesar de ele ter um bom cardio por causa da grande CrossFit 101. E agora, Mami a atrapalhar Kungas. Uma perna são dois presuntos. O slam. Olha o Kungas matreiro por trás. Olha-lhe nos olhos. Está tenso entre esses dois. Está tenso. Ui, falha o pontapé. Bloqueia o burro, cabeçada e Mami no chão. Draken muito bem. Draken muito bem. Grande técnico. Olha a força do Viking dinamarquês. Falham os dois. Aproveita Draken. Belly to suplex. Ui, que suplex do Mami no Ragnar, man. Que lindo. Olha, o Draken vai perder a cabeça. Não conseguiu eliminar Kungas por causa do peso, mas acha que vai conseguir eliminar Mami. Ragnar, acha estúpido. Não o vou ajudar por causa disso. E óbvio que o Draken não consegue eliminar assim, mano. Mas o clothesline serve 4 eliminações para Draken. Será que Ragnar vai conseguir eliminar Kungas? Pelo canto? Não, Kungas tem muita força, mano. Aqui, qualidade, finesse, finesse de Draken. Chops! E uma joelhada em cheio no queixo. Ui, Draken está on fire, mano. Suplex. Nem sei se são suplex, nem sei o que é que isto é. Dropkick no Kungas. Kungas no canto.
e vai tentar eliminá-lo uma segunda vez. Será que desta vez... desta vez é diferente. Eu vejo algo nos olhos dele. Desta vez é diferente. A força é outra. Está difícil. Kungas não está a conseguir sair. Conseguiu. Temos três ainda dentro do ringue. Ragnar agora. Uau. Drekin a aproveitar. Grande pontapé na cara. Cheio. Não, Drekin trabalhou. Drekin tem trabalhado no crossfit. Olha esta força. Está ali. Olha a tua perna. Drekin. A perna está a encravar, pá. Pensa. Deixa pensar. Esta perna dele. Agora complicado. Olha-me para esta força. Mesmo depois de já ter levado o que levou. Kungas atira assim Drekin do nada. Acordou. Acordou! Ou não? Olha. Eles não se vão juntar. Eles não querem. Ninguém quer trabalhar em equipa. Ragnar, o Viking. E Kungas, não se deixa ir, man. Resistência, mano. Olha. Azar para o Gui que pegou em. Para o Drekin. Kunga Bomb! Muito complicado para Drekin agora. Está a sentir Kungas! Eu disse que ele acordou. Acordaram a besta. Drekin salva Ragnar. Mas castigo. Há um preço a pagar. Que lindo! Mas não foi suficiente. Agora este pontapé pode muito bem ter acabado com a esperança de Drekin. Não! A esperança é a última a morrer. Kungas está no chão. Ragnar também. Drekin está a fazer um combate incrível. Diria o melhor combate que já teve até hoje. 4 eliminações aqui contra dois titãs da PHW, um ex-hardcore champion e contra Ragnar, que já lutou várias vezes por título, já ganhou torneios, e Drekin com uma força, uma confiança. Kungas falha. Leva agora o reverse. Ragnar com muitos, muito fortes. É muito pica. E agora Ragnar e Kungas vão trabalhar em conjunto. Não! Drekin está mais atento. Mas distraiu-se. Vão tentar outra vez. E desta vez vão conseguir. Aqui claramente Drekin. Uma ameaça a bater. A eliminar pelos dois titãs. The Rage. Dois dos titãs. Ragnar muito perto de eliminar Kungas. Kungas segura-se outra vez, man. Ele não se vai deixar ser eliminado, meu. What? Que resistência de Kungas, meu. Aqui muito perto. Olha a força do Viking. Celtic Warrior. Lá de cima. Ragnar claramente numa posição favorável no que toca a ganhar este combate. Muito perto de eliminar Drekin. Drekin que eliminou 4 até aqui. Pode agora ser eliminado depois de um combate excelente. E consegue o reverse. Kungas aproveita, ataca Ragnar de seguida. Manda contra o canto. Drekin vai tentar eliminá-lo. Kungas não vai ajudar. Drekin perto. Já está lá em cima, mas Ragnar ainda com força. Foda-se.
que é que o Kungas está a pensar? O que é que o Kungas está a pensar? E agora Draken com este pontapé incrível outra vez na cara do Kungas em cheio. Eu pensei que o Kungas ia atirar lá abaixo o Ragnar. Acho que ele calculou mal a distância. Está muito intenso, mano. Pode dar para os três. Olha, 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 olha. Eles estão a perder paciência aos três, mano. O Ragnar é só power, é só dor. Já muito perdeu a paciência, mas os outros dois também estão... 5 eliminações para Draken. E agora muito perto de ser eliminado. Kungas pode conseguir aqui a vitória. Depois de tantas vezes a tentar eliminá-lo. Vai conseguir. Kungas mais inteligente a aproveitar o vencedor deste combate. Damn. Damn. Kungas a mostrar o porquê de ter sido campeão hardcore. O porquê de ser uma... potência do wrestling da PHW, diria mundial. Grande combate. Bombs. É isso, tem que mudar. Pois, Kungas, podes-me mandar. Tinhas mandado copyright, não é? Se quiseres que eu mostre copyright, está-se bem. Eu já decidi. Isto é para ser visto ao vivo. Quem depois nos vídeos, se ficar mute e o pessoal perder, olha, disse ao vivo. É mesmo assim, PHW não espera por ninguém. Isto é Seaside Slam.